Olá, boa tarde. Você que está chegando agora para assistir nosso canal e prestigiar nosso canal aqui, meu, muito obrigado, hein? Somos uma empresa de engenharia com mais de 9 anos de mercado. E hoje o nosso produto que vamos divulgar aqui é nossa base magnética aqui, tá bom? Uma base feita, ó, em alumínio de 3 mm. Os parafusos expostos aqui são de aço inox, né? Vamos pegar um aqui para a gente ver, ó. Aço inox, né, ó. Ela tem um efeito aerodinâmico moderno, né, ó. Tanto que a Tesla até copiou nosso projeto aqui pro carro deles. Brincadeira, né? Chegamos juntos aí. Então, ó, ela tem um efeito downforce, né? Que o vento bate aqui, ó, sobe e empurra lá para baixo. E aqui um imã super potente, desenvolvido aqui pela nossa engenharia, para aderir bem no veículo, tá? Na estrutura metálica, tá bom? E qual que é a pegada da nossa base magnética aqui? Algumas vezes, né, dá problema no cabo. Aí você tem que comprar uma base magnética inteira porque o cabo pifou, rompeu, foi perfurado, etc. E com a nossa pegada, né, você compra a nossa base magnética e compra o cabo. Aí você pode rosquear, né, ó, e deixar desse jeito aqui, ó. Aqui, ó. Ela vai com conector HF, né, fêmea para receber a antena nossa, né? Pode ser antena dual band ou antena normal, né, sintonizada numa frequência única. Vendemos aqui com vários formatos de cabo, né, de 4 metros, 5, 10, 15, 20, 30 metros de cabos. Depende da sua necessidade e do anúncio na hora de comprar, tá bom? E o conector a mesma coisa. Aqui é um conector UHF macho, né, para a maioria dos rádios móveis. E temos também com conector SMA macho fêmea para rádios Biofeng e a ISO, Kenwood, Icon. Temos também conector TNC, BNC para rádios portáteis também, tá bom? Então basta a sua encomenda informar o tipo de conector que você tem. Se você não sabe informar, aí manda uma foto para a gente envia o conector adequado para o seu rádio. Então, ó, vai também, tá vendo o conector UHF, você rosqueia a antena aqui. Está apto, né, a falar com a nossa antena dual band aqui. No caso aqui, ó, fabricação nacional, né, de nossa engenharia aqui, tá? Antena também feita de aço inox, feito para durar. Produto de alta qualidade também, ó. Projeto 100% nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Tá bom, ó? Então vai um cabo aqui de alta qualidade da RFS ou KMP ou similar. Nossa base aqui, ó, de alta qualidade. E nossa antena. E vendemos separado, só a base, só o cabo, só a antena. Depende da sua necessidade. Temos antenas para uso fixo também, usos móveis, que é esse caso aqui. Tá bom? E meu muito obrigado por assistir nossos vídeos. Deixe seu like aqui no cantinho aqui. Deixe os seus comentários e comente também aí qual o seu rádio móvel hoje aí, tá bom? Temos interesse em saber também. Um abraço, muito obrigado e até a próxima aí. Valeu aí, pessoal. We don't have to worry about nothing. We got the fire, and we burning one hell of a something. They gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud.
They can't put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can't put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can't put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can't put it out, out, out. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud. Giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, burn.